Basílica Histórica de Aparecida, capital mariana da fé. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Salve Maria. E assim aprendemos com Dom Helder Câmara, o amor é o perfume das almas. Que possamos irradiar o amor entre irmãos e viver a nossa fé neste momento em que nos encontraremos com Jesus e com a Mãe Aparecida. Amados devotos, são exatamente 3 horas da tarde, todo o Brasil reza pedindo bênçãos ao Senhor e se consagra com amor à Mãe Aparecida. A Mãe nos reúne em sua casa e somos verdadeiramente acolhidos no seu amor maternal. Uma agradável tarde a todos os devotos que aqui se fazem presentes, peregrinos, e a você, nossa saudação cordial, fraterna e amiga, que nos acompanha através da rede Aparecida de Comunicação e por meio de nossas mídias sociais, portal a12.com, aplicativo Aparecida e canal do YouTube. Unidos em Cristo nesta tarde com Maria, temos um momento especial de oração, hora e tempo da graça de Deus para todos nós. No encontro com Jesus Eucarístico, queremos deixar com que o Senhor fale diretamente ao nosso coração. Precisamos nos alimentar da sua força, da sua alegria, que nasce da fé e da vida em comunhão com nossos irmãos e irmãs e de forma fraterna. Quem se encontra com Jesus verdadeiramente encontra-se com Maria, mulher de fé, mulher eucarística, que continua todos os dias a oferecer o seu divino Filho. Com Maria, quem faremos nossa consagração de amor neste instante. Aproximemo-nos da fonte eterna de amor, de salvação e libertação, pois ela leva a comunidade a Jesus. Cantemos com fé para a exposição do Santíssimo Sacramento. Na página 35, número 26. Pelos prados e campinas verdejantes eu vou, é o Senhor que me leva a descansar. Junto às fontes de águas puras repousantes eu vou, minhas forças o Senhor vai animar. Tu és Senhor, o meu pastor, por isso nada em minha vida faltará. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meu Senhor Jesus Cristo, por amor a nós, permaneceis dia e noite neste sacramento da Eucaristia, cheio de misericórdia e amor, esperando, chamando e acolhendo agora a nossa visita, bem como a de todos os que depois também virão visitar-vos. Nós cremos que estáis realmente presente no sacramento do altar. Nós os adoramos e vos damos graças por todos os talentos e dons que nos destes, especialmente pela entrega que fizestes de vós mesmo neste sacramento e por nos terdes dado como protetora Maria, vossa e nossa mãe. Nós vos agradecemos, Senhor,
por nos terdes convidado a visitar-vos neste momento. Nós vos agradecemos pela vossa presença, sempre continuada em nosso meio pela Santa Eucaristia. Por isso, desejamos também amar-vos com toda a nossa inteligência e nosso coração. Obrigado, Senhor, por todas as Eucaristias que são celebradas em todo o mundo. Queremos, com esta visita de amor, adorar-vos em todos os altares do mundo, onde a vossa presença real neste sacramento é menos reverenciada e mais abandonada. Queremos também vos pedir perdão pela indiferença e pelas ofensas que recebeis neste sacramento. Senhor, tende piedade daqueles que vos desconhecem e não vos respeitam. Queremos também, neste momento, Jesus, vos pedir perdão por não reconhecermos, nem amarmos e nem respeitarmos a vossa presença no coração e na vida de cada irmão, de cada irmã, de modo especial, os injustiçados, os que sofrem violência, desemprego e abusos de autoridades públicas, e de modo mais especial os mais pobres, abandonados. Senhor, perdoai a nossa falta de amor, de respeito e de atenção ao próximo, no qual fazeis morada. Queremos ainda, Senhor, depositar em vosso coração amoroso e misericordioso nossa vontade, nossos sentimentos e nossa existência, para que sejamos vosso sacrário vivo. Senhor, fazei-nos viver em vosso amor. Por isso, ajudai-nos a transformar nosso coração, nosso pensar e nosso agir. Ó Senhor, que ao receber-vos na comunhão eucarística em qualquer dia, em nossa própria comunidade ou em qualquer outra, possamos aí comungar também vossas atitudes de amor, misericórdia, bondade e respeito para com todas as pessoas. Senhor, fazei de nós discípulos missionários vossos, no amor, na justiça, na solidariedade e no perdão. Que tenhamos sempre confiança e amor em vós, especialmente nos momentos de angústia, sofrimento e dor, em meio à violência, em meio às guerras, na certeza de que vós estáis presente bem juntinho de nós. Senhor, fortalecei nossa fé e aumentai nossa confiança em vós. E que, unidos a vós, ó Jesus, sob a proteção de vossa e nossa Mãe Santíssima, possamos ser sempre firmes em nossa fé cristã, portanto mais comprometidos sempre com a justiça, a solidariedade e a paz. Ficai conosco, Senhor, para que nosso modo de agir seja sinal de nossa fidelidade e comunhão convosco. Enfim, Jesus, nosso Santíssimo Salvador e Redentor, nós depositamos neste dia, nesta tarde, nossos pedidos, agradecimentos e louvores em vosso coração cheio de amor, na confiança de que o Senhor os acolha e atenda. Senhor, acolhei nossa oração sincera e fazei de nós um sinal de vosso amor e de vossa bondade para com todos. Neste breve momento de silêncio interior diante de Jesus, no Santíssimo Sacramento do altar, nós recordamos todas estas intenções já depositadas, rezamos pela família dos devotos, por mais este mês que inicia-se, mês mariano, ontem dia do trabalho, rezamos por todos os trabalhadores, por todos os desempregados, rezamos também pela devota Nívia Aparecida da cidade de Campestre, que está aqui na Basílica Histórica, e de modo particular rezamos por você, e convidamos você para que nos envie as suas intenções, os seus louvores e agradecimentos pelo 0300 210 1210. Bênção do Santíssimo Sacramento, Jesus está entre nós. Em Jesus vivemos, nos movemos, existimos e somos. Esta é a hora da bênção. Nossos olhos veem o pão do altar. A Eucaristia é a maior de todas as bênçãos, porque é a grande ação de graças ao Pai dos homens unidos em Cristo, e a grande bênção que transborda de seu amor e de sua bondade a cada um de nós. Por isso, com fé, cantemos tão sublime sacramento.
O céu lhes destes o pão, aleluia. Que contém todo sabor, aleluia. Oremos, Senhor Jesus Cristo, neste admirável sacramento, nos deixastes o memorial de vossa paixão. Dai-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e de vosso sangue, que possamos colher continuamente os frutos da redenção. Vós que viveis e reinais com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Deus vos abençoe e vos guarde. Que Ele vos ilumine com a luz de sua face e vos seja favorável. Que Ele vos mostre o seu rosto e vos traga a paz. Que Ele vos dê a saúde da alma e do corpo. Nosso Senhor Jesus Cristo esteja perto de nós para nos defender. Esteja em nossos corações para nos conservar. Que Ele seja o nosso guia para nos conduzir. Que nos acompanhe para nos guardar. Olhe por nós e sobre nós, derrame a sua bênção. Ele que vive com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Bonito nosso louvor. Viva Jesus Cristo! Viva o nosso Redentor! Viva o nosso Mestre! Jesus retorna ao sacrário, ao tabernáculo. Temos esta grande certeza que o próprio Mestre nos ama e cuida de nossas famílias. Cantemos com fé. Página 33, número 23. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado, para sempre seja louvado. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado, para sempre seja louvado. Que possamos acompanhar com fé este momento da mensagem missionária mariana catequética com Padre Cleiton. E a fé, irmãos e irmãs, supera o tempo. O tempo é curto, mas a fé é maior em qualquer lugar, também aqui agora. Vivemos a Páscoa. Já meditou sobre isso lá na sua comunidade? Ainda tem uns dias, porque a Páscoa é um tempo que se prolonga até a ascensão de Jesus. Prolonga-se no calendário, bem entendido, porque nele nós celebramos a morte
e a ressurreição do Cristo. Celebramos. O que é celebrar? Já falei aqui mais de uma vez. Celebrar, no nosso caso, e principalmente na Páscoa, é reviver. Ou seja, é fazer de novo. Acontece novamente. Continua acontecendo aquilo que Deus fez, porque Deus não tem passado e nem futuro. Ele é o nosso presente. Por isso, hoje, cumprimentando você que está aqui, é claro, na Basílica Histórica, também os telespectadores da TV Aparecida, do Portal 12 do Santuário, nos seus seguidores e todos os meios de comunicação. Cumprimentando, queria dizer, meditando, para celebrarmos melhor ainda a nossa Páscoa até o dia de ascensão e por toda a vida, Jesus ressuscitado está no meio de nós. Amém, aleluia. Jesus ressuscitado está no meio de nós. E veja bem, revivemos, isso que acontece. E é oportuno reafirmar, como já refiz, que não só 50 dias a Páscoa, e é oportuno reafirmar que ela é a maior solenidade, a maior festa, o culto máximo da Igreja Católica, e também para muitos irmãos nossos, não todos, porém, mas muitos. Agora vai ver o coração do rei lá da Inglaterra, e eles vão de alguma forma separar no passado aí da Igreja Católica, mas de algum modo vão celebrar nessa cerimônia deles a ressurreição de Jesus. Então, repetir isto é bom. Repetimos, renovamos todo o mistério de Jesus. A sua vinda na carne, no seio de Maria. Aí começou a Páscoa, a dele, e com ele a nossa. Dá para entender? Maria não é dona da Páscoa, mas é o primeiro fruto pascal da vida nova de seu filho Jesus. De onde que veio esse fruto? Do Espírito Santo de Deus. Deus é o autor, portanto, do mistério. O mistério da encarnação, o mistério do ministério de Jesus Cristo, aquele filho de Maria, Jesus de Nazaré, que conhecemos a história pontualmente através dos evangelhos, mesmo que os descrentes a neguem, ou então ponham dúvidas, mas pode pôr a dúvida que quiser, nós superamos pela fé. O mistério de Jesus, que foi rejeitado, foi condenado, e não qualquer condenação, a morte pior que havia, a morte na cruz, mas ressuscitou. É a Páscoa. Ressuscitou, subiu ao céu e enviou o Espírito de Deus, o Espírito da ressurreição, o Espírito da vida nova, o Espírito que é dele, o Espírito que é de Deus, o sopro de vida de Deus. E é isso que nós estamos celebrando agora, irmãos e irmãs, fazendo a consagração, depois de ter rezado, adorado Jesus no Santíssimo Sacramento, que é também mistério pascal. O Cristo está vivo na hóstia consagrada, no vinho e no pão consagrados, porque ele quis e disse que queria fazer isso e mandou a gente fazer isso em memória de mim. Não é uma lembrança histórica, é uma realidade. Então, Jesus ressuscitado está no meio de nós. Amém. Aleluia. Veja bem, São Paulo, na carta aos Romanos, capítulo 6, faz uma relação entre a força do pecado em nós e a superação dele em nós por nosso batismo em Cristo. O batismo é pascal. É uma cerimoniazinha que qualquer um faz a hora que quiser, na igreja ou qualquer outro lugar que ele imagina que está fazendo. O batismo é a ressurreição de Jesus, que brilha como aquele ciro, olha, muito mais do que aquilo, na vida de cada um de nós, ressuscitados nele, por ele. Por isso São Paulo diz assim: como Jesus morreu e ressuscitou, considerai-vos mortos para o pecado, mas vivos para Deus em Cristo Jesus. É o que nós queremos estar nesse momento, continuando a nossa veneração mariana e olhando
para Maria, que é a esposa do Espírito Santo, como já disse. Ela é a mãe do Jesus histórico, meus irmãos e irmãs. Ela é a discípula primeira da Igreja Pascal. E ela não precisou das aparições de seu filho para crer isso, não. Ela não precisou de alguém que lhe dissesse: seu filho apareceu, ressurgiu. Não. Por quê? Porque aquela dor que ela sentia aos pés da cruz mostrou-se na certeza absoluta da alegria da Páscoa. Por isso nós a louvamos dizendo assim: exultai-vos, alegrai-vos, ó Virgem Maria, aleluia. Fiquemos de pé para continuar com o Padre Tiago a nossa veneração mariana. Louvor a Nossa Senhora Aparecida Magnífica. Com Maria, a nossa alma engrandece o Senhor, pois a bondade de Deus, sua fidelidade às promessas e sua misericórdia representam motivos de alegria. Senhora Aparecida, nossa querida mãe padroeira, louvamos, adoramos o vosso Filho bendito presente na Santa Eucaristia. E agora nós nos unimos a vós, naquele vosso hino de louvor e agradecimento a Deus, por nós conhecido como Magnificat, por todas as graças que por vossa intercessão já temos conseguido. A minha alma engrandece o Senhor e exulta meu espírito, meu Deus, meu Salvador, porque olhou para a humildade de sua serva. Doravante as gerações hão de chamar-me de bendita. O Senhor fez em mim maravilhas. Santo é o seu nome. O poderoso fez em mim maravilhas, santo é seu nome. O seu amor para sempre se estende sobre aqueles que o temem. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é o seu nome. Manifesta o poder de seu braço, dispersa os soberbos, derruba os poderosos dos seus tronos e eleva os humildes. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é o seu nome. Sacia de bens os famintos, despede os ricos sem nada, mas acolhe Israel, seu povo eleito, servidor fiel ao seu amor. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é o seu nome. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor fez em mim maravilhas. Santo é o seu nome. Amados peregrinos e devotos, acompanhamos com fé e esperança este momento da bênção da água e agradecemos a Deus Pai que fez a água ser mãe da vida. Senhor Jesus, vós realizastes pela água a cura de toda e qualquer enfermidade. Vós nos prometestes a água que jorra para a vida eterna. E da água e do Espírito Santo nos fizeste nascer para a vossa vida divina pelo sacramento do batismo. Vós fizestes aparecer das águas do rio Paraíba a imagem de Nossa Senhora Aparecida, para ser um grande sinal de misericórdia e salvação para o povo brasileiro. Derramai sobre esta água que aqui trazemos e aquela que vos é apresentada em qualquer outro lugar neste momento. Derramai a graça salvadora da vossa bênção, a fim de que assim esta água, possuindo a vossa força divina, possa também nos afastar de todos os males e doenças. Fazei que todos aqueles que dela tomarem, servindo à vontade do Pai Celeste e por intercessão da Mãe Imaculada,
tenham saúde e salvação. E que esta água possa ser também motivo de fé e confiança para as mães grávidas esperando o nascimento do filhinho, que elas alcancem a graça de levá-lo são e salvo às águas do Santo Batismo. É o que pedimos a vós, Senhor, que viveis e reinais com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amados peregrinos e devotos, consagremos as nossas famílias, os nossos corações, diante da Mãe Aparecida. Ter Maria por mãe é uma grande graça. Renovemos nosso amor e nossa devoção à Mãe Aparecida. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais, temporais, sobretudo na hora da minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos, dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida. Cantemos com fé. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Juntos rezemos pelo nosso Brasil. Ó Senhora da Conceição Aparecida, mostrai que sois a padroeira de nossa pátria e a mãe querida do povo brasileiro. Abençoai, defendei, salvai o vosso Brasil. Amém. Dou a bênção final do rito da consagração, da visita ao Santíssimo, para que você tenha mais presente em sua vida cristã, batizado, batizada, da força viva de Jesus ressuscitado. E que você, levando esta bênção no coração, partilhe também com aquela pessoa da sua família, aquela pessoa principalmente necessitada, período de doença, dificuldade, desemprego e outras coisas. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Maria, Mãe de Jesus, o Cristo da Páscoa, Mãe da Páscoa, que a alegria, a paz, a saúde, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, o Filho e o Espírito Santo desça sobre vós, vossas famílias e convosco permaneça sempre. Amém. Vamos em paz e o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. E agora, bonito, os nossos vivas. Viva Jesus Cristo! Viva nosso Mestre e Senhor! Viva a Senhora Aparecida! Viva! Viva os devotos da Mãe Aparecida! Viva! Obrigado a você, amado devoto, presente aqui na Basílica Histórica, e você que nos acompanha através da Rede Aparecida de Comunicação e por meio de nossas mídias sociais. O verdadeiro devoto de Maria jamais se perde.
Uma abençoada terça-feira. Fique agora com as delícias de Santa Receita. Cantemos. Vinde, vamos todos.